Marta. Bicha, tá com fé, né? Ai, gente, amém que eu consegui vir pra cá. Graças a Deus, amém, Jesus. Amém, é outra. Ai, meu Deus. Estou muito feliz aqui, gente. Pela primeira vez no Nordeste. Linda! Muito orgulho de estar aqui. Você também gostou das primeiras drags, apesar desse palco. Espero que seja a primeira de muitas. Porque eu acho que essa arte tem que voltar a ser valorizada. Porque é uma arte bem bacana. E é uma cultura gay que a gente tem que valorizar, certo? Eu sempre falo que pra mim é um sonho realizado poder representar a Gaga.